Blumenau acaba de ganhar um empreendimento exclusivo. Idealizado com a experiência e credibilidade da RNI, empresa do grupo Rodobens, o Smart House RNI é um novo conceito de morar e viver bem. Localizado na região que mais cresce em Blumenau, com fácil acesso e cercado de comodidades, empresas e comércio, perto de tudo que você precisa. O Smart House RNI possui apartamentos de 2 dormitórios com churrasqueira na sacada. Em um condomínio completo, pensado para o conforto da sua família. Tudo em um só lugar, unindo segurança, lazer e valorização do seu imóvel. Venha descobrir o empreendimento que está mudando Blumenau e morar em um condomínio moderno, atual e surpreendente. Smart House RNI, onde sonhos e futuros se conectam.